Estou com medo. Quer uma bebida? Pra relaxar? Eu sei que você também está. Pode ter medo de ser feliz. Será que conseguiremos ser felizes? Não consigo parar de pensar que ele pode nos encontrar. Ele agora é uma sombra. Vai desaparecer com o tempo. Fazer muito feliz. Chama o ambulância! Que coisa!